Pra você que não tá entendendo nada, esse aqui foi meu aniversário. Foi bem top. E tem várias coisas aqui pra vocês. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve e vambora. Muitas felicidades e muitos anos. E com quem será? Opa! Opa, ainda não, ainda não. Olha, olha. Peraí, agora faz alguma aí, amigo. Diferenciado que faz o seu corpo se mexa sozinho. Vai pedindo pra nossa marca, vai pros crianças. O que vai ser dos dois? Tu manda trabalho, emolece na cama. Vai ser muito estilosinho. Acompanha o jeito da dança nesse hitzinho. Olha a coreografia. Desenrola, joga de ladinho. Desenrola, joga de ladinho. Joga de ladinho, desenrola. Joga de ladinho. Apanhando, tô lançando essa beba primeiro assim. Apanhando, tô lançando essa beba primeiro assim. Que sem de ladinho. Joga de ladinho, desenrola. Joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa beba pro menosinho. Apanhando, tá lançando essa beba pro menosinho. Desenrola. Joga de ladinho, desenrola. E se você gostou, deixa o like, se inscreve e fui!